Valeu, rapaziada. Se inscreve lá no canal depois. Valeu. Vamos ver qual que vai ser o próximo mapa. Tomara que caia o Overpass. Tô com vontade de jogar o Overpass. Faz tempo que eu não jogo. Overpassinha. Quero vir jogar uma Overpassinha. Bora jogar. Fala, Renan. Top M. Não, essa desses dois aí eu vou pular. Vamos ver se vem uma Overpass. Falou, e aí? Seja bem-vindo, Renan. Deixa 3, o like. 4, se inscreve no canal se não tiver inscrito. Falou, tava na partida. Você tava na partida? Da hora, mano. Vou pular Dash 2 agora. Nós acabamos de jogar. Vou ver se eu caio numa Overpass. Quero jogar Overpass agora. Valeu por aparecer aí, mano. Vambora, vambora, vambora. Overpass ou Nuke? Tomara que venha uma Overpass, véi. Depois manda convite lá que eu adiciono, mano. Overpassinha. Vem, Overpass, vem, Overpass, vem, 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 Overpass, Overpass. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ou Mirage, né? Overpass ou Mirage? Quero ver uma das duas agora. Vem, Overpass, vem, Mirage, vem, Overpass. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem. Vamos ver, vamos ver. Vem Overpass. Vem Overpass ou vem Mirage, hein? Overpass ou Mirage. Tucu, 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 tucu. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver qual que vai vir. Overpass ou Mirage? Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Overpass ou Mirage? Vambora, vambora. Vem que vem. Overpass ou Mirage? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, rapaziada. Vai vir Overpass ou vai vir a Mirage? CS tá demorando pra criar os mapas, mano. Sei o que tá acontecendo. Antigamente não era assim, não. Muita demora. Vamos ver. Que demora. Vem Overpass. Devia ter entrado naquela Dust 2 lá, viu? Pelo menos eu já tava jogando já. Devia ter entrado naquela Dust 2. Porque aí eu já tava jogando. Devia ter entrado. O servidor do CS precisa evoluir, mano. Deixa eu ver aqui quantos likes a live tá. Deixa eu atualizar. Qual que é? Mirage aí, ainda bem que eu pedi ela. Vamos na Mirage, vem um mapa bom. Caramba, estamos com 12 likes já, mano. Acho que isso foi a live que eu consegui bater like mais rápido, hein? De todos os tempos aí. Foi a live que eu mais consegui. Ai, meu Deus do céu, mano. Os caras não deram o convite lá. Eu não queria jogar Dust 2 de novo, mas eu acho que vai ser melhor eu clicar aqui, né? Mas vamos mais um round de Dust 2. Depois a gente tenta outro mapa, vai.
Que eu tô com medo de não encontrar mapa, ó. Já não tô encontrando nem jogador, ó. Não sei o que tá acontecendo com o CS2, que ele tá meio sem jogador. Tomara que esse time seja bom, hein? E os caras se comuniquem no time.